And they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Congratulations. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regress. I've become a little stronger now, a little stronger now. Beleza, tô passando aqui no final do vídeo só pra dizer que quem tá duvidando que eu tô top BR mesmo, é só eu olhar no, lá no Fortnite Tracker, em vários status assim, tipo, olhar que eu tô, o TRN Rank, que eu tô Legend lá, olhar minhas kills dessa season, pode olhar tudo lá, em todos eu vou estar lá, ou vai estar YouTube, iGolds, ou vai estar só iGolds, tem que ver lá que eu não me lembro bem, mas é isso gente, quem for escrever boa assim nos comentários, algum haterzinho aí, é só olhar lá em VG, fica duvidando as pessoas, é isso, valeu, falou, fui!